Oi, pessoal, para vocês que me acompanham nas redes sociais, como resultado das dúvidas que recebo constantemente sobre cor, sobre aplicação de cor, eu resolvi soltar dicas para que vocês possam resolver essas dúvidas e aprender um pouco mais sobre cor. Seja para você que já pinta ou que está aprendendo a pintar ou que já é um profissional, ele serve para qualquer técnica artística, aquarela, óleo, inclusive até para quem trabalha com arte digital. Vou começar com um preto. Cada vez que você olhar para uma cor, você tem que entender que ela vai da sua versão mais clara até a sua versão mais escura. Aqui eu tenho a cor preta e aqui eu tenho uma escala tonal, né? A variação dela, da cor branca até ela pura. A primeira dica é entender como funciona uma cor da sua cor mais clara até a sua cor mais escura. Eu vou começar aqui com o preto. Essa aqui não é uma cor preta, é um cor índigo que a gente tem na aquarela. E ela tem a sua transparência, né, que é a característica da aquarela, mas dá para fazer o trabalho, dá para exemplificar bem. O último vai ser branco. Então eu vou exemplificar nesses três. Eu peguei um pouco de água, vou calcular mais ou menos quanto dá para ficar um cinza aqui. O terceiro, um pouquinho mais claro. Pronto. Toda vez que você pegar uma tinta a óleo, acrílica, seja o que for, que você olhar para o tubinho, olhar a cor pura dele, você tem que lembrar que dentro dessa cor pura que você vai trabalhar, você tem a versão dela da cor, do tom mais escuro, que é o que está no tubinho, até a parte mais clara. Para quem tem a bandeja de aquarela, o ideal é que seja feita uma escala tonal de todas as cores que você tem na sua paleta. Isso é um laboratório que você, com essa prática, você passa a conhecer todas as cores que você tem à sua disposição para trabalhar. E com o tempo descobrir a sua paleta própria de cor, que é o ideal para um artista. Nessa dica de hoje, eu posso apresentar um trabalho como esse daqui. Feito na cor índigo, é um estudo de luz e sombra. Com uma cor só, eu vou desde o branco até a versão mais escura que está aqui. Então, isso aqui é o ideal. Não adianta você querer pintar e partir para uma pintura completa com vários tons, com várias cores, se você não entende esse princípio.